Machucou, Adê? Machucou? Com a cotoveleira, cara. Pra não virar de costa, né? Como é que você quer fazer com ela aí? Se ela fosse partida elétrica, ela saísse. Você vinha aqui assim, ó. Meu Deus, aqui tá escorregando, cara. Vixe Maria. Agora que eu tô vendo esse aqui, vinha demais, não. Nossa, nem sei onde que eu passei, onde foi, hein? Mas e o cotovelo? Cotoveleiro? Ah, não, Dê. Falar de pegar. Levantei, ela tá filmando ali. Pode ir que eu tô segurando. Arrasta a bunda pro celular. Deixa eu frear ela aqui. Arrasta a bunda pro celular. Tá freado. Arrasta a bunda pro celular. Segurando, vou soltar aqui. Espera aí só um pouquinho, vê. Vai. Aí, igual, peraí. Vou deixar descer pra trás. Deixa eu descer nessa vão dessa pedra aí. Deixa eu descer, moço. Já desceu. Peraí, peraí. Aí. Peraí. Segura. Soltei, Dê. E agora? Nossa, mas... Estamos primeiro naquela moto demo.